Com essa Pop 110 aqui, trocar segmento e um barulhozinho. Barulho do motor Pop 110. Vou mostrar pra você aqui o que é que geralmente o barulhozinho aqui do lado da corrente. O que é que se acontece. Olha aí, ó. Situação da engrenagem. Acabou de tudo. Eu vou estar trocando a correntinha e as outras engrenagens que tem ali dentro. Trocar o segmento. Tá naquele grau.